Olá, muito boa noite, pessoal. Todo mundo que está acompanhando aí. Ó, pouca gente na live, então bora lá chamar todo mundo, bora chamar no Discord, chama todo mundo para a live, que essa live é super importante, live sobre prototipagem. Thiago, tá por aí? Tá sem microfone e sem câmera. Fala, galera. Boa noite, tudo bom? Estamos aqui para mais uma live. Tem um pessoal pedindo mentoria para mim agora, mas agora não vou poder. Agora não vai estar dando, mas depois manda lá um queromentoria@thiagogavassi que ele ajuda vocês, beleza? Pessoal, quem aí já acabou a entrega, ideação, manda aí, ufa, manda aí a sua comemoração por ter feito essa entrega. Já começamos, né? Já começou a ficar pesado, mas super legal, vários times já entregando a ideação, e agora a gente fala sobre prototipagem. A gente passa aí para um passo 2, que é justamente tentar transformar aí em realidade a parte que vocês acabaram de criar na ideação. Né, Thiago? Exatamente. Então, agora a gente vai discutir um pouco sobre o processo das próximas etapas, né? Então, essa primeira fase inicial que vocês trabalharam, ela foi bem, bem focada nisso, assim, começar a definir um escopo inicial de projeto, tá? Então, que é basicamente, cara, o que a gente vai fazer? O que a gente imagina que pode dar certo? O que a gente imagina que pode existir de solução, de problema? Então, a gente já fez ali e já deu uma provocada durante a última entrega um pouco sobre esses conceitos de validação, um pouco sobre os conceitos de você trabalhar junto com pessoas que vão provavelmente usar a solução de vocês, né? Então, essa provocação, ela é um estágio inicial, né? É basicamente a primeira fase das etapas que a gente viu. Então, daqui para frente, agora a gente vai começar a pegar esse trabalho de tese inicial, de hipótese que vocês criaram, e a gente vai transformar isso em. E a gente vai transformar isso em alguma coisa tangível, tá? O objetivo agora é transformar em alguma coisa tangível, que vocês possam mostrar para as pessoas e as pessoas possam te dar mais informações. O objetivo é sempre conseguir mais e mais informações, tá? Duas coisas que eu queria falar, tá? A primeira delas é: se sou parente da Manu Gavassi, eu não sei, mas é uma coisa que sempre acontece nos hackathons, as pessoas vêm me perguntar, e não sei, não tenho o telefone dela. Vi ela uma vez, eu trabalhei na RPC aqui no Paraná, e uma vez eu vi ela no corredor, e até tem o Gurtati, que é meu amigo que trabalha lá, ele até brincou assim, a hora que a gente se cruzou, ele pegou e falou: ô, Gavassi, vem aqui, Gavassi, tal, para ver se a Manu tinha alguma reação e ela não esboçou nada. Então, talvez, é muito provável que não sejamos parentes. Parentes, uma pena. Uma pena. Essa é a primeira coisa que eu queria falar enquanto o pessoal está entrando. E a segunda coisa que perguntaram, o Gê Carlo falou que a galera está curiosa para saber no time dele da onde que veio o nome da Panic Lobster. E é legal a gente falar sobre da onde que veio o nome Panic Lobster, porque tem a ver um pouco com o conceito que a gente vai apresentar agora, tá? Acho que vale a Ana daí contar um pouco desse processo, de como foi, da onde que a Panic Lobster nasceu e como, enfim, como ela foi construída no início. E para quem não sabe, Panic Lobster é lagosta em pânico em inglês. Então, o nome da empresa que eu trabalho hoje é Lagosta em Pânico, tá? Então, beleza, o que você faz? Ah, eu trabalho na empresa Lagosta em Pânico. Quando eu me apresento para as pessoas, é basicamente isso que eu estou falando em inglês, né? E também em português. Então, é um nome um pouco esquisito para uma empresa que trabalha, né, até na área corporativa, que é a grande parte do mercado que a gente atua. Você dá uma explanada para a galera aí, Ana? Do. Então, a gente fez esse programa de aceleração lá em São Francisco,
chamado Founder Institute. Então, a gente acelerou a Panic Lobster lá. E a gente começou exatamente com usando a realidade virtual para ajudar as pessoas a perder o medo de falar em público. Então, a gente simulava ambientes reais de apresentação dentro da realidade virtual, que você coloca o óculos e você pratica a comunicação. Então, Panic Lobster vem daí também, vem do pânico que as pessoas têm de falar em público. 74% das pessoas têm medo de falar em público. E um dos principais problemas é porque elas não praticam. São poucas as oportunidades que as pessoas têm de falar em público, de estar num palco. Então, a gente simulou isso na realidade virtual para que as pessoas pudessem praticar. Então, Panic Lobster vem do pânico que as pessoas têm de falar em público e Lobster da lagosta. Até porque também as pessoas ficam vermelhas, parecendo uma lagosta, quando elas falam em público. Então, essa é a parte de marketing, assim, de branding que a gente trabalha. Mas de lá para cá, a gente veio nessa jornada que a gente ajuda a desenvolver nas pessoas soft skills, né? As habilidades empreendedoras. Então, tem a questão da comunicação, tem a questão do trabalho em equipe, de você resolver problemas rápidos. Então, a Panic Lobster, ao longo da jornada, a gente vem trazendo, né, esses produtos que ajudam a desenvolver o profissional do futuro. Exato, perfeito. Então, começamos com uma plataforma de realidade virtual e a gente hoje tem outros produtos que não são relacionados à realidade virtual, inclusive com mais tração, com mais casos de usos, e na minha opinião hoje, acho que já dá para afirmar que a gente tem casos de usos mais sólidos de outros produtos que vieram depois da realidade virtual, tá? Então, eu vou até aproveitar essa pergunta que o Carlos trouxe, que é interessante, porque dá para abstrair bem esse conceito que a gente está trazendo de hipótese, experimentação, validação, etc. e tal, beleza? Joselita está procurando um time, tá? Opa. Daí depois. Joselita, você conversa com o pessoal da organização lá dentro Maria do Discord. Maria Guevara! Ah, eu acho que a Maria Guevara está aqui na live. Depois procura a Joselita lá no Discord para ela. Para ela ajudar vocês. Deixa eu responder uma moça aqui que está falando comigo no WhatsApp, que ela estava pedindo mentoria. Só me dá um segundo. Ia falar, pessoal, chama todo mundo para a live, já aumentou aqui, chama legal. O pessoal para a live. Isso, porque é uma live bem importante. Muitas das dúvidas que vocês tiveram hoje, a gente vai responder agora nessa apresentação. Tá. Vamos lá, então a gente vai falar sobre protótipo, tá? E a gente vai trazer alguns conceitos de protótipo, de onde que veio, travou. Vamos ver se mais alguém travou. Para mim tá normal aqui, sinal tá bom. Vamos ver o que dá. Quando travar para vocês, tem um botãozinho ali em cima chamado reconectar. Clica ali que daí a live reinicia para vocês, beleza? Se tiver muito travado, tá? Se tiver muito travado. E enquanto o Thiago estiver apresentando, também mandem suas perguntas aqui no chat. Isso, eu vou mudar de tela, então não consigo ver mais o chat de vocês, mas daí no final eu vou voltando e vou consolidando todas as perguntas que forem surgindo, tá? Prototipagem, né? Vamos começar primeiro com isso aqui, que é mais ou menos essa a cara que a gente fica depois de uma jornada intensa que a gente está criando para vocês. Mas a ideia de prototipagem, né? Prototipação. O conceito de protótipo, ele vem de uma disciplina chamada gestão de produtos, tá? Então, a vertente, existem várias outras vertentes de estudos que definem modelos de prototipação, mas a que eu mais curto é a que é definida em gestão de produtos e tem uma característica interessante, né? O que é produto, quando a gente fala de produto? Produto é algo que acontece na intersecção desses três universos aqui, tá? Então, é onde é a intersecção desses três universos. Então, você tem, quando você está produzindo não só um produto, mas um negócio de forma geral, né? Uma empresa que tem por objetivo desenvolver um produto que as pessoas usem e paguem por ele, a gestão de produtos dentro dessa visão é algo que me chama mais atenção, tá? Então, o que é? É você gerenciar algo que tem a ver com negócio, que tem a ver com tecnologia e que tem a ver com necessidade de mercado, tá? E quando você pega e olha para esse cenário, é legal porque cai muito dentro daquilo que a gente conversou até agora há pouco, né? Então, o objetivo do nosso hackathon, cara, nunca é pegar e fazer um monte de maçaraca de código
sem necessariamente ter uma tese bem produzida, ou pelo menos uma hipótese bem definida da onde esse código vai ser aplicado. Tá? Então, por isso que a gente foca muito dentro desse conceito do anti-hackathon. E quando a gente olha para o modelo, esse modelo de gestão de produtos, né, é justamente o pedaço, a disciplina que visa gerenciar algo que é a conexão entre negócio, tecnologia e mercado. Tá? Porque não adianta você desenvolver algo que é só tecnologia, se você não tem a necessidade de mercado, não adianta você também olhar para o mercado e também não conseguir atender essa demanda do mercado, que é o que a gente chama de escala, que está dentro das entregas que vocês fizeram anteriormente. E também não adianta você ter uma tecnologia super legal que resolve um problema de mercado, sendo que você não consegue sustentar ela de forma financeira. Tá? Querendo ou não, você tem que pelo menos sair no zero a zero para você manter a tua empresa ou esse produto rodando, ajudando pessoas. O ideal é que você não saia no zero a zero, o ideal é que você tenha lucro para você poder cada vez mais atender essa necessidade de mercado e cada vez mais melhorar esse mercado. Então é importante esse conceito. Tá? E o modelo de gestão de produtos que eu prefiro e mais gosto de considerar é justamente esse que trabalha a intersecção desses três, tá? Desses três universos. E qual que é a primeira regra de gestão de produtos, na minha opinião? A primeira regra de gestão de produtos é que não existem regras de gestão de produtos, tá? Existem boas práticas de gestão de produtos. Por quê? Porque cada caso é um caso. Se eu estou trabalhando ou desenvolvendo uma plataforma de e-commerce que vai conectar pequenos fornecedores de produtos orgânicos com restaurantes, essa minha plataforma ela é completamente diferente do que uma pessoa que está desenvolvendo uma plataforma para controle de contabilidade para bares e restaurantes. Tá? Então, a lógica e a necessidade do que você precisa desenvolver muda completamente de acordo com a realidade do produto que você está desenvolvendo. Tá? Por isso que, na minha opinião, não existem regras. Existem boas práticas, conceitos que você pode pegar, emprestar e eles são maleáveis e você pode aplicar dentro da realidade que você está desenvolvendo. Tá? Quando a gente olha um parafuso igual esse aqui, né, que é uma Philips, para só exemplificar o que é uma boa prática, tá? E você olha, depois desse parafuso, você olha esse outro dispositivo, também conhecido como faca de serra, naturalmente existe uma conexão entre esses dois aqui, né? A gente consegue ver que existe uma conexão entre essa primeira figura e essa segunda figura. Você, com certeza, já usou essa ferramenta para apertar um parafuso. Acho que todo mundo já fez isso alguma vez na vida. Existe uma correlação entre essas duas peças. Mas não é uma boa prática usar uma faca de serra para apertar um parafuso. Você só faz isso quando você não tem nenhuma outra opção. Você vai acabar usando uma ferramenta dessa para você apertar um parafuso. Não é uma boa prática, tá? Se você chega na tua casa e você se depara com esses três itens na tua frente, e o objetivo é você apertar esse parafuso, é muito provável que você vai escolher o objeto da esquerda, né? Você vai escolher aqui a chave Philips, porque faz mais sentido. Eu não acredito que nenhum... A não ser que a chave Philips seja de um tamanho que não encaixe no parafuso. Daí talvez a tua única escolha seja uma faca de serra, tá? Então o que é uma boa prática? A boa prática é basicamente você usar a ferramenta certa para o cenário certo, tá? E a prototipagem, ela faz parte de uma etapa muito inicial de desenvolvimento de produto. E o protótipo, ele é um caminho para você conseguir definir de forma um pouco mais rápida e com menor custo possível o que a gente chama de MVP. Daí daqui a pouco eu vou explicar o que é um MVP, para um dia você chegar num produto que alguém vai consumir, tá? E por que isso? Por que que é interessante você trabalhar com essa lei, com a lei do mínimo esforço, né? Por que que a galera não pega, e tem gente que já fez isso, tem gente que ainda faz isso, e pega e fala, não, cara, não vou desenhar nada, eu já sei o que eu tenho que construir, eu vou construir o produto final do jeito que eu quero, porque é isso essa é a necessidade de mercado que eu vi, é isso que o mercado precisa, então vamos direto, faca na caveira, para o último estágio. Por que que não é interessante fazer isso? Porque, como eu falei lá no começo, muitas vezes, na grande esmagadora maioria das vezes, a gente está errado na hipótese, na primeira hipótese que a gente cria.
E não tem problema você estar errado. E é inclusive isso que eu acabei de falar de produto, de partir direto produto por produto, que muitas vezes frustram empresas num processo de produção tecnológico. Porque elas assumem que elas conhecem o que o usuário delas precisa e elas começam a produzir internamente e fica um ciclo infinito de produção de tecnologia dentro da empresa. 3-4 anos depois, elas lançam um negócio que foi investido milhões dentro da empresa no mercado e ninguém quer usar o negócio que eles construíram. Ou não querem usar para o objetivo que foi construído. Tá? Então, a ideia de você trabalhar com a lei do mínimo esforço é justamente você evitar isso e você, já nessa fase inicial, sem você ter praticamente nada na mão, você gerar aprendizado. Tá? Então, o protótipo, ele é algo, tá? Algo tangível que os teus usuários e os teus clientes eles podem abstrair e entender o que você está tentando fazer para você tentar descobrir se você está fazendo algo certo ou errado. Depois eu vou explicar isso de uma forma melhor, tá? Mas imagine que o protótipo é algo que você consegue mostrar para alguém e a pessoa entende, ah, beleza, isso que você está tentando fazer, para você começar a coletar dados e informações para ver se isso, de fato, vale a pena se tornar um MVP, tá? O MVP é um conceito que hoje em dia está bastante na moda também, ele vem muito desse conceito de startup, é o produto mínimo viável, é o minimum viable product. O MVP, diferente do protótipo, é algo que você já entrega na mão do cliente, tá? É algo que você pega e você fala, cara, use esse pedaço de alguma coisa que eu estou construindo, porque já é utilizável, você já consegue melhorar a tua vida usando esse negócio aqui que eu construí, e me dê feedback, ou me pague por isso. Aqui você já começa, de fato, a testar outras características que não é só tese de problema e solução. Quando você começa a sair da prototipagem e começa a cair para o MVP, você está saindo da fase de você entender problema e solução e você está começando a entender outras características, como persona, para quem que você vende, como você vende, como você posiciona no mercado. Então, o aprendizado do MVP, ele tá em outras esferas além de produto, tá? E normalmente é algo um pouco mais sólido que você já pode apresentar para o cliente e ele pode usar. O protótipo, ele pode ser funcional ou não, tá? Entendo isso. O protótipo, ele pode funcionar, que é o melhor dos casos. Se você conseguir, de alguma forma, criar um monstro que o teu cliente consiga usar, é o melhor dos cenários na fase de protótipo. Mas ele pode ser como eu comentei com vocês, do time lá do Pense Agro, que trabalhou e desenvolveu um protótipo, uma tese muito bem construída, além de tudo, né? Desenvolveu uma tese muito bem construída sobre o uso de piso eletropiezo, se eu não me engano, para geração de eletricidade de forma limpa. E eles modelaram um Minecraft, assim, basicamente eles modelaram esse ambiente, essa escola no Minecraft para mostrar como funcionaria e tal, etc e tal, deixando claro e deixando visual o porquê aquela tecnologia poderia funcionar. Então, eles trouxeram essa questão visual pelo protótipo, não era funcional, claro, e eles trouxeram toda a bagagem de tese que eles estavam construindo, e isso ajudou eles a apresentar e desenvolver esse produto de uma forma muito interessante. Tá? Então, o protótipo ele pode ser funcional ou não, e normalmente ele não é algo que vai ser implementado de verdade dentro da empresa. Tá? Ele até pode, da fase de prototipagem, se tornar um MVP, mas a fase inicial normalmente não é algo que vai ser implementado, tá? É algo que tem um objetivo essencial de gerar aprendizado sobre produto que você vai desenvolver, tá? E aqui, ó, quando a gente fala daquilo que a gente conversou, né, de criação de hipóteses, experimentação e validação, o protótipo, ele casa muito bem nessa fase de experimentação, tá? Então, tecnicamente, grande parte dos times já saiu aqui da fase de hipótese, ou seja, vocês estavam agora na fase de ideação, tentando entender qual o problema que vocês estão resolvendo e conectando com uma possível solução que vocês querem desenvolver. E o protótipo, ele encaixa nessa fase de experimentação. É aqui onde você vai começar, de fato, um aprendizado mais concreto sobre uma necessidade de mercado, sobre se, de fato, você consegue rodar isso dentro de potenciais clientes e potenciais negócios, no caso do Hackathon, bares e restaurantes e outros negócios de food service, para resolver o problema que você se propôs resolver, tá? Então, é aqui onde você vai conseguir levantar dados iniciais para você dar, sim,
positivo ou não negativo para o que você está desenvolvendo, certo? E o que é interessante trabalhar com essa ótica é que já nessa fase vocês vão começar a entender que parte da hipótese que vocês estão construindo ela não faz sentido. E não tem problema fazer isso. Por quê? Porque vocês vão gastar 2 dias para descobrir isso. Tá? O pior dos casos é o quê? É você não fazer isso e você descobrir lá, né, lá depois de ter passado 2, 3 anos e ter investido R$1 milhão num produto tecnológico, você descobrir que você estava errado na tua hipótese inicial, tá? Então, o legal do protótipo e trabalhar nesse modelo é justamente porque você gasta muito menos, você desperdiça muito menos tempo e dinheiro no esforço de às vezes, ter aprendizados básicos que podem mudar completamente a ótica do teu negócio, tá? Eu queria trazer aqui a questão da Panic Lobster, que a Ana falou, e o lance da realidade virtual, que foi a nossa primeira tese, tá? Outro exercício que a gente vai aprender a fazer no Hackathon é construir um Mad Lib, que a gente chama, que é uma frase onde ela contém todas as características de tudo isso que a gente está discutindo, que tem a problema, a solução, um resumo muito sintético de como funciona, qual que para quem que ela resolve esse problema, né, quem que é o público-alvo desse problema e dessa solução, e qual que é o molho secreto, digamos assim, dessa solução, por que que ela é inovadora e qual que é o diferencial que ela tem para o mercado. Então, quando a gente olha para a Panic Lobster lá atrás, o Mad Lib da Panic Lobster era: a Panic Lobster é uma plataforma para ajudar pessoas que sofrem com medo de falar em público. Aliás, a Panic Lobster é uma plataforma de realidade virtual que ajuda pessoas a superar o medo de falar em público, utilizando tecnologias imersíveis para simular ambientes de apresentação com a possibilidade de feedbacks de mentores online, tá? Então, essa frase que eu acabei de dar é o que a gente chama de Mad Lib e ela é basicamente o coração de um pitch, tá? É daqui que você vai usar esse é o insumo principal para depois você construir todo o teu pitch em cima, tá? Então, aqui eu falei o que é a Panic Lobster, uma plataforma de realidade virtual, para quem? Pessoas que sofrem e têm medo de falar em público. E qual que é o nosso diferencial? É justamente usar tecnologias imersivas que possibilita você treinar em qualquer lugar e receber feedback de mentores de forma online, tá? Essa tese, no primeiro momento, ela é legal, tá? E a gente desenvolveu um protótipo. Eu tive que desenvolver um protótipo em 2 dias, praticamente, para fazer, que é praticamente o laboratório que a gente está fazendo aqui do Hackathon, para poder continuar no programa de aceleração. A gente pegou lá o que eles chamam de Special Assignment, e eles chegaram para mim e falaram: cara, você precisa apresentar esse teu protótipo para pelo menos 60 pessoas dentro dos próximos 2 dias. E eu não tinha nenhum protótipo na mão ainda, né? O que que eu fiz, cara? Eu tive que pegar... E foi um momento, assim, que eu poderia ser considerado um grandíssimo bobão, ou que podia, de fato, a gente aprender alguma coisa. A única coisa que eu podia fazer era levar uma câmera 360 de realidade virtual para esse programa de aceleração e gravar a galera que estava na sala e jogar dentro de um óculos e treinar durante o programa usando a realidade virtual, né? As pessoas que tinham que treinar o pitch. E foi o que eu fiz, cara. Eu liguei para a galera e falei: pessoal, eu precisava na próxima session levar a câmera e gravar. Você acha que tem como fazer isso? Ele falou: cara, tem. Faça isso durante o intervalo. Levei lá, cara, durante o intervalo, gravei todo mundo. E foi muito legal, porque os feedbacks, e a gente implementou esse protótipo durante o programa de aceleração para a gente ver se de fato estava ajudando as pessoas a melhorar ou não o pitch delas, tá? Era um vídeo e um óculos de realidade virtual. Foi o mais barato e o mais rápido possível que a gente conseguia executar. Então a gente aprendeu muito disso, sobre o produto, sobre a solução nessa fase. E de fato é legal a realidade virtual para treinamento de comunicação. Porém, quando a gente foi para o MVP e a gente foi para o mercado, a gente começou a ver que o processo de venda da realidade virtual, especialmente no Brasil, nos Estados Unidos nem tanto, inclusive a nossa massa de usuários de realidade virtual hoje, praticamente 70% deles é nos Estados Unidos. No Brasil, o processo de venda ele é muito difícil. É um processo de fricção muito alto, porque quando a gente ia oferecer isso para uma empresa... E ela se interessava pelo produto, ela achava legal, só que ela teria que comprar o óculos antes. E assim, putz, cara, vou ter que comprar o óculos antes, agora isso aqui já cai no setor de compras, porque é hardware, isso daí é CAPEX, a empresa não quer operar em modo de CAPEX e tal. Tinha uma série de razões que dificultavam o processo de venda. E foi aí que a gente teve que desenvolver outras soluções que fossem mais baseadas em software para que as empresas adquirissem de forma mais facilitada e a gente continuar mantendo o negócio vivo,
sabe? Então, só trazendo alguns exemplos práticos, como de fato, prototipagem MVP e essa estratégia, ela pode sim ajudar você a construir o teu negócio e você aprender e pivotar muito rápido e não passar, às vezes, anos desenvolvendo isso dentro de um laboratório para você ter um aprendizado real, tá? Então, basicamente, ela se encaixa muito bem dentro dessa etapa de experimentação. E exatamente, mais uma vez, o que a gente está discutindo aqui agora, eu gosto de bater muito nessa tecla, porque é algo que não se conhece de agora, tá? Isso daí a Toyota desenvolveu, foi como eu falei lá no primeiro talk de hoje, a Toyota, ela desenvolveu esse modelo para se tornar mais competitiva no mercado global. Em 1987, surgiram os conceitos de metodologias ágeis aplicadas a software, a desenvolvimento de software, que era basicamente emprestar algumas dinâmicas da Toyota, do modelo Toyota de produção, e aplicar no modelo de produção de software. Isso foi crescendo. Hoje em dia você tem Scrum rodando e conceitos de Scrum rodando em várias cadeias, já fugiu da área de software, você tem agência de publicidade usando Scrum, RH usando Scrum e vários outros tipos de negócios usando essa metodologia ágil. E também o que a gente chama de startup, como eu comentei, nada mais é do que o empréstimo desses dois modelos aplicado ao desenvolvimento de negócios, tá? É você aplicar isso para você desenvolver negócios, que daí não é só produto, envolve aquelas esferas que eu comentei com vocês, beleza? E protótipo é a primeira fase, tá, de desenvolvimento de produto com o menor esforço possível, ou seja, eu preciso gastar o menos possível para eu mostrar, tanto de tempo quanto de dinheiro, para eu mostrar algo para o meu potencial usuário, para o meu target, para começar a validar de forma explícita se as teses que eu defendi, elas são verdadeiras ou falsas, tá? Então, isso aqui é protótipo. Ele é um negócio que não serve para mais nada, a não ser gerar aprendizado sobre a tua tese, e se na tua tese, na hora que você olha para ela, o que, que tem de verdadeiro no que eu defini e o que tem de falso, tá? Então, o objetivo do protótipo é esse, mostrar para alguém e aprender alguma coisa. Ele não precisa ser um produto, como eu comentei com vocês, ele não precisa ser algo que funcione, ele não precisa necessariamente ser tecnologia, eu vou falar sobre um pouco mais sobre isso daqui a pouco, e muito menos ele precisa ser bonito, tá? Protótipo, ele não é algo bonito, protótipo é um Frankenstein, muitas vezes fez, principalmente se você tiver com o objetivo de desenvolver um protótipo funcional, você tem mais liberdade poética, digamos assim, para ser feio, para ser mais feio ainda, tá? Se você estiver desenvolvendo, às vezes, só um desenho de telas, um fluxo de aplicativo, daí talvez você não tenha tanta liberdade de ser feião, porque você está fazendo um fluxo de telas, então é mais interessante você ser claro na tua apresentação do fluxo de telas para a galera entender, tá? Então, o protótipo, ele não necessariamente é bonito, e se ele for funcional, ele pode ser ainda mais feio, tá? Por quê? Porque o objetivo dele é gerar aprendizado. E o que é aprendizado? Você aprender a conectar o problema que você definiu na tua hipótese com a solução que você definiu na tua hipótese, tá? Então, você vai ter que mudar um pouco os encaixes dessas duas peças e mudar o encaixe dessas duas peças é o que a gente chama de aprendizado. E dependendo do caso, depois, se alguém quiser, a gente pode até falar agora de casos mais concretos, como a gente vem fazendo muito hackathon com a Panic, a gente tem aprendido muito sobre o uso da Panic Lobster em hackathons. Eu posso trazer alguns modelos práticos e reais de como tem sido trabalhar com uma metodologia parecida com essa, aliás, parecida não, aplicar essa metodologia no dia a dia de uma empresa que está operando, tá? E o que é validação? Como é que você pode aprender mais sobre o teu problema e mais sobre a tua solução? A primeira delas são perguntas difíceis de se responder, tá? É muito comum, quando a gente passa por uma fase de aprendizado, a gente procurar joinha. A gente sempre quer joinha, é natural nosso. A gente quer aprovação, porque a gente quer ir bem no hackathon, porque a gente quer que o mentor fale bem do nosso projeto, a gente quer que as pessoas achem que nossa ideia é legal. E o nosso objetivo real no processo de validação não é ganhar joinha. O nosso objetivo real no processo de aprendizado é entender o que não funciona, o que não vai funcionar. Por quê? Para a gente não construir o negócio errado, entendeu? Mais vale entender agora que o negócio não vai funcionar do que construir e depois lá na frente descobrir que ele não funciona. Então, procurem nesse processo definir perguntas difíceis que devem ser respondidas no processo que vocês têm por objetivo que o protótipo encontre, tá?
Perguntas difíceis. O que, que a gente pode fazer para matar a nossa ideia? O objetivo é matar a ideia, tá? Definir as primeiras métricas. Pô, se o meu impacto é ajudar negócios a gastar menos com atraso de DARFs, por exemplo. DARF é um formato de documento que se recebe do governo para pagar imposto, que é um saco. É um saco pagar DARF. E não sei se tem alguém do governo aqui, mas DARF é um negócio pré-histórico. E toda vez que você atrasa uma DARF, você tem imposto e você tem... aliás, você tem multa e juros que correm em cima disso. Então, seria tão legal ter outras soluções para isso não acontecer, né? Só usando de exemplo. Mas o atraso de DARF, com certeza, gera impacto em pequenos negócios, principalmente negócios que não têm uma estrutura contábil muito sólida e que tem que desenvolver isso e fazer isso na unha. Você imagine se... Pô, imagine, sei lá, a senhora dona de um restaurante, uma senhora de 60 anos dona de restaurante, o transtorno que isso pode ser para ela, sabe? Essa manter os impostos da empresa em dia para ela poder tirar uma certidão negativa na municipal, estadual ou federal para conseguir dar entrada num potencial empréstimo com o banco, sabe? Então, coisas do gênero são características que podem surgir. Então, o que é métrica? Quantos negócios tentam conseguir empréstimo no banco e não conseguem porque não conseguem emitir certidão negativa porque elas não têm a DARF em dia? Entendeu? Quando a gente falou do porquê, em pequenos negócios não conseguem pegar empréstimo. Por quê? Porque muitas vezes eles não têm certidão negativa em dia. Por que, que eles não têm certidão negativa em dia? Porque eles perdem a data da DARF, não pagam e ficam devendo para o governo. Pô, então vamos procurar uma solução para eles não atrasarem as DARFs. Daí aqui, elas vão conseguir emitir certidão negativa e vão conseguir pegar empréstimo. A gente não foi na consequência, que é não conseguir pegar empréstimo, a gente foi na causa, que é esquecer de pagar a DARF. Tá? Então, nesse cenário, quando você começa a pensar e projetar... Cara, tudo isso que eu estou falando é hipótese, estou inventando da minha cabeça. Tá? Mas quando você começa a traçar essa estratégia, você começa a entender... Que você consegue botar métricas, né? Quantos negócios não estão conseguindo hoje pegar empréstimo? Quantos negócios deixam de pagar DARF? E é muito fácil você, às vezes, procurar encontrar esses dados para você conseguir definir o que você quer de resultado no teu MVP. Aliás, no teu MVP não, no teu protótipo. E muitas vezes, cara, daí você pensou nisso, você vê, cara, o que, que eu posso fazer para ajudar um pequeno estabelecimento a botar eles em dia contabilmente? Você vai lá, entra, ajuda um estabelecimento manualmente, coloca os estabelecimentos em dia, emite a certidão negativa e agora vai lá no banco e consegue empréstimo. Bum! Você acabou de ter uma validação super positiva sobre a solução que você está procurando desenhar e que um dia pode se tornar tecnologia. Tá? Definir o que é aprendizado válido, é exatamente isso que eu estou falando. Se você pegar e desenvolver uma plataforma, ou se você pegar, o teu objetivo é desenvolver uma plataforma para ajudar pequenos negócios a pagar as DARFs em dia, isso que eu estou falando agora, se você descobrir no meio desse processo que a DARF não é o problema, perfeito. Você descobriu e você não desenvolveu a sua plataforma de DARF. E daí, às vezes, nesse processo, você descobriu que o problema não é a DARF, o problema é a reputação que esse pequeno negócio tem com o banco, porque ele sempre opera no crédito especial. Então, isso é uma coisa que vai dificultar ele a pegar crédito. E daí, nesse processo, você descobriu que era outra coisa. Então, você muda a tua tese de solução e daí você vai procurar outra solução para ajudar que negócios não fiquem no cheque especial, tá? Então, basicamente, e o legal de você trabalhar disso, dessa forma muito rápida, faz com que você aprenda mais rápido do que potenciais concorrentes. E essa é uma vantagem, uma vantagem competitiva muito forte, conseguir trabalhar com modelos ágeis como esses, tá? Então, a lei do mínimo esforço é justamente isso. Qual é o mínimo esforço possível que eu tenho que fazer para garantir que a tese que eu construí, ela faz sentido ou não, tá? Então, assim, pensem da forma mais simples possível para executar o protótipo de vocês. O que, que a gente vai fazer amanhã e depois para chegar em algo que a gente consiga apresentar para alguém e esse algo gere um aprendizado válido sobre a nossa solução ou não, beleza? Lei do mínimo esforço. Eu fiz esse slide aqui, cara, só para reforçar o quanto isso é interessante e eu trouxe aqui alguns modelos de como você pode pensar isso, tá? Às vezes, quando eu falo aqui que eu falei de plataforma tal, parece que, putz, cara, eu preciso pelo menos desenvolver alguma coisa para validar minha tese. Não, muitas vezes você não precisa. Às vezes, se você olhar para o mercado de softwares,
você consegue fazer o que a gente chama de protótipo manual ou MVP manual, tem gente que chama assim também, que é basicamente você pegar ferramentas que existem no mercado e usar isso como um pacote de soluções para você propor o teu protótipo. Então, sem desenvolver nada, às vezes usando um Trello, um grupo de WhatsApp, uma planilha de Excel e o Instagram, você consegue testar as teses e começar a validar as hipóteses que você começou a construir, sem desenvolver uma linha de código. E é isso que a gente bate muito na tecla durante os hackathons. O objetivo não é construir código, o objetivo é encontrar soluções, tá? Então, se você conseguir encontrar soluções ou aprender mais sobre a tua tese utilizando qualquer outra ferramenta que não seja código, é algo interessante, é um caminho bacana. Trazendo agora para algo prático e direto, seria extremamente sofisticado e legal que a Panic Logster tivesse a plataforma dela de hackathon. A gente não tem hoje uma plataforma de hackathon. A gente tem hoje uma plataforma que faz a gestão do hackathon, que são essas entregas que vocês fazem, é o processo de inscrição, é a plataforma de pitch que vocês vão entregar depois. A gente tem uma série de analytics que rodam por baixo disso, que ajuda a gente a trabalhar com engajamento na fase de inscrição, coisas do gênero, tá? A gente tem essa parte, mas a gente não tem esse ambiente de comunicação que o hackathon acontece. E por conta disso, a gente vai deixar de fazer um hackathon? Não, a gente não pode se dar o luxo de fazer isso. Então, o que a gente faz? A gente trabalha com o Discord. A gente conectou várias API da Panic Logster no Discord para a gente poder melhorar essa gestão. A gente desenvolveu um bot dentro do Discord para poder fazer isso, porque a gente não tem essa plataforma desenvolvida ainda. Talvez a gente nunca precise. Talvez seja mais interessante, em vez de a gente desenvolver a nossa plataforma, a gente conectar a nossa API, não só com o Discord, depois conectar com o Teams, depois conectar com o Slack e trabalhar com diferentes ambientes dependendo do cenário, tá? E basicamente isso que eu estou trazendo de exemplo para vocês é isso aqui. A gente não precisou desenvolver uma plataforma de comunicação para rodar hackathons online. E a gente tem uma demanda de mercado hoje por conta disso, tá? Então, ou seja, validamos que existe um interesse de mercado por conta desse modelo. Então, não se preocupem necessariamente em desenvolver código, trabalhem, como alguém comentou na última live, de forma criativa, sejam criativos. Qual, de fato, é o menor esforço possível que eu tenho que fazer para validar minha tese, nem que eu tenha que pegar um emaranhado de ferramenta que já existe no mercado para validar essa tese, tá? E nesse cenário, ele pode ser um Frankenstein. Aqui você tem mais licença poética ainda para ser um Frankenstein. Tá? E dependendo do caso, principalmente, é mais difícil colocar a galera dentro do Discord do que colocar a galera dentro de um grupo de WhatsApp. Tá? Então, às vezes, num processo de validação onde você quer de fato entregar, aliás, num processo de prototipagem e validação onde você quer entregar para um potencial usuário uma feature, às vezes você começar com um grupinho de WhatsApp pode ser interessante. Tá? Um canal no YouTube para você entregar conteúdo, você ajudar as empresas a se posicionar de forma online utilizando o Instagram, beleza, a minha ideia é fazer um kit para ajudar pequenos negócios e bares e restaurantes a fazer a transição digital. Então, agora eu vou fazer uma planilha de Excel, onde vou controlar todos os processos que devem ser feitos, a metodologia que a gente está desenvolvendo, e dessa planilha de Excel eu vou mostrar para eles como é que eles podem fazer essa construção de uma imagem utilizando Instagram ou qualquer outra rede social, tá? É muito comum mesmo startups numa fase inicial botarem uma landing page na frente disso. Os caras pegam, tá? A gente não chegou a fazer isso com a Panic Logster, porque a gente começou com uma plataforma de realidade virtual, mas a galera bota uma landing page que parece um produto na frente das pessoas e por trás o que você tem, na verdade, é isso rodando. Tá? É uma porrada de outras tecnologias que são adquiridas e que você consegue trabalhar com elas para começar a oferecer algum tipo de valor para algum tipo de persona e você entender o que funciona ou não, sem necessariamente desenvolver uma linha de código. Então, é um processo, literalmente, de engenharia reversa, onde você começa desenvolvendo o teu produto da mão do cliente, da ponta do cliente, você vai desenvolvendo de trás para frente, né? Você vai pegando, aliás, nesse caso, da frente do cliente até você, tá? Super comum, estratégia muito, muito interessante que startups costumam usar, tá? Muitas vezes startups, elas se preocupam com escala e tecnologia numa fase inicial e elas se esquecem dessa lógica e acabam desenvolvendo um produto que ninguém usa, tá? Então, e você conseguir trabalhar desse jeito ajuda
você a cometer menos erros, tá? E mais uma vez, esse tipo de lógica, ele pode ser aplicado em qualquer cenário. Se você é dono de um restaurante, você é dono de um bar, você consegue pegar esse modelo de gestão de produto e solução para aplicar no teu estabelecimento também, beleza? Hipótese, experimentação e validação, galera. Isso aqui é a rodinha que nunca para, nunca para. A gente está o tempo inteiro fazendo isso na Panic. Há empresas gigantescas estão o tempo inteiro fazendo isso porque até o momento é o modelo de gestão mais eficiente para você gerar aprendizado real sobre potenciais soluções, beleza? E é legal que quando você começa a fazer isso e trabalhar dessa forma, começa a pipocar na tua cara, literalmente pipocar na tua cara, o que são ferramentas tecnológicas que um dia podem fazer parte do teu produto, tá? Então, você trabalhar dessa forma aqui vai te ajudar a definir se um dia você vai querer trabalhar com realidade virtual, com inteligência artificial, com blockchain, ou seja lá qual for a palavra, a buzzword que você quer um dia implementar, tá? E o roadmap de produto vai ficando mais claro. E eu posso falar para vocês, cara, que 2 anos de operação de Panic Lobster, que é isso que a gente... 2 anos e meio agora que a gente tem de operação de Panic Lobster, agora que a gente está começando a ficar um pouco mais claro qual que é o nosso mapa de produto. O que, que a gente tem que desenvolver primeiro, o que, que a gente tem que desenvolver depois, o que, que é prioridade, o que, que não é. Por quê? Porque aumentou drasticamente o volume de pessoas usando as nossas soluções. Então, está escancarado na nossa cara os problemas que a gente tem que resolver, tá? E se a gente tivesse trabalhado no modelo mais fechado, digamos assim, uma ótica menos interativa de gestão de produto, é muito provável que a gente tivesse queimado todo o caixa que a gente tem da empresa, a gente não tivesse chegado em lugar nenhum e aí a empresa tivesse fechado, tá? Então, é um modelo muito interessante que, às vezes, demora para você começar a chegar e ver um mapa claro de potenciais tecnologias, mas não custa nada sonhar e é legal você o tempo inteiro ficar interagindo com o teu mapa de produto para isso acontecer, tá? Então, mais uma vez, o objetivo e a visão de gestão de produtos ela é justamente a intersecção desses 3 cenários, tá? Negócios, tecnologia e necessidades reais de mercados. É esse o aprendizado que a gente busca e ao mesmo tempo, até por outras provocações de outros hackathons, assim, às vezes a galera pergunta, pô, mas realmente tem como construir algo grande fazendo isso, fazer coisas extremamente complexas? É assim que você constrói um produto complexo de tecnologia? É assim que você atinge e impacta milhões de pessoas? É assim como você ajuda pequenos estabelecimentos e outros negócios, né? Bares, restaurantes, redes de food service, de forma geral, a resolver problemas complexos? Você consegue fazer isso com isso? Sim. Sim, se consegue. Eu não sou muito fã de trazer exemplo de grandes tecnologia, tipo Uber, Airbnb, Apple. Eu procuro evitar isso porque parece que é um cenário muito distante, daí cai de volta nesse universo quase intangível, né? Que muitas vezes se coloca quando a gente fala de startup e inovação. Mas tem uma empresa especificamente que eu gosto muito de falar, que é a SpaceX. Para quem não conhece, a SpaceX, eles são uma empresa que faz foguetes, tá? E eles fazem foguetes porque... E a grande diferença dos foguetes deles é que eles conseguem lançar o foguete para o espaço, botar o satélite em órbita e depois eles conseguem pousar o foguete de volta, né? Ele vai para o espaço, solta o satélite e volta. Eles conseguem recuperar a parte mais cara de um foguete, que é o primeiro estágio. E isso mudou drasticamente a forma como a indústria espacial funciona e opera. Eles conseguem, porque basicamente é o custo de um avião, entendeu? Imagine que todas as vezes que se lançava um satélite antes, o foguete se destruía. Então, basicamente, seriam 300 milhões de reais, de dólares, explodindo no céu. E um lançamento custava 300 milhões de dólares, porque toda vez você perdia o foguete. E eles não, eles conseguiram recuperar, consequentemente, eles reduziram drasticamente o custo de você botar um satélite no espaço. E uma coisa que os caras da SpaceX... E a cultura que eles conseguiram desenvolver é brutal, brutal. Eu não conheço, na minha opinião, algo tão sofisticado disso aqui, tá? São esses caras. Esses caras, eles são muito bons em prototipagem. Eles fazem 1000 protótipos antes de fazer um lançamento. Eles fazem... É uma habilidade
E é uma cultura muito admirável, assim, porque a gente está falando de uma indústria extremamente complexa, a gente está falando de uma tecnologia extremamente inacessível, né, de uma ótica bem sincera, e eles conseguem trabalhar num modelo de prototipagem muito claro e com passos muito pequenos e simples, onde eles conseguem partir de um protótipo de 2010, que foi esse aqui, a essa aqui que eles começaram o ano passado, que é basicamente a ponta do foguete que eles estão construindo agora, tá? Que tem o objetivo deles, enfim, é ir para Marte, também para a Lua e coisa e tal. E esse aprendizado que levou eles a saírem desse protótipo pequenininho aqui para essa ponta de foguete, que é só a ponta, em 10 anos, tá? O que a indústria espacial não conseguiu fazer em praticamente 60, 70 anos, tá? E esse processo eles fizeram com interação protótipo, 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 explode foguete, explode foguete, explode foguete, explode foguete, só que foguetes pequenos e baratos que traziam de alguma forma aprendizado e métricas que permitiram essa empresa operar durante 10 anos até conseguir ir para o mercado e hoje ser uma empresa extremamente saudável e lucrativa que permite hoje eles investirem em protótipos maiores, tá? Então, vale a pena se vocês quiserem dar uma pesquisada, mas né, e é legal ver o tamanho da pessoinha aqui, né? Isso aqui é uma pessoa. E na minha opinião, o que eles fazem é a prova concreta que sim, se consegue fazer coisas gigantescas utilizando essa metodologia e esse modelo de produção, tá? E esse aqui era enfim, esse aqui é o foguete chegando do espaço. Eles botaram Tesla lá no espaço, que foi o dia que eles lançaram uma segunda versão do foguete, que é formado por 3 estágios, e eles conseguiram basicamente voltar aos 2 estágios iniciais do foguete, tá? E aqui é um caso absurdo de como essa metodologia ela pode ser sofisticada. E para terminar esse talk, e daí acho que a Ana depois ela pode falar mais, mas se não me engano vai abrir hoje à noite a parte de prototipagem, mas alguns livros e algumas coisas que eu gosto muito de consumir e que tem a ver com as temáticas, algumas delas mais inspiracionais e mais reflexivas e outras delas mais concretas e que tem a ver com isso que a gente discutiu agora. O Eric Ries, o livro Startup Enxuta, é muito bom e é muito bacana. O que eu gosto desse livro é porque justamente ele traz essa visão menos holística e mais pragmática de startup. O que é startup mesmo? Como é que eu posso aplicar isso na minha, no meu estabelecimento de food service, no meu TCC, ou seja lá o que for, tá? Então, são metodologias que você consegue levar para o dia a dia do teu negócio e, consequentemente, você operar ele de forma melhor. Scrum também, daí mais focado em desenvolvimento de software, mas aqui tem também conceitos interessantes que você pode levar para outras, para outros modelos. O Cruzando o Abismo também é um livro muito bacana que fala sobre, principalmente, estratégia de mercado. Depois que você tem um produto e algo mais sólido, como que você pode chegar para o mercado, quais são os desafios que você tem na hora que você passa para esse cenário. E o Val Noah, que é o autor desse... E o Val Noah Harari, que é o autor desses 3 livros, é um cara que ele é bem provocativo, assim, ele é meio pessimista demais, na minha opinião, em alguns casos, mas, de forma geral, ele traz provocações bem interessantes para a gente refletir, e muito boas para refletir desse momento que a gente está vivendo, tá? Podcasts bacanas também. Esse aqui, o podcast da Harvard, é muito bom. Tem muito conteúdo bacana sobre empreendedorismo e gestão. E o Master of Scale, os dois são em inglês, infelizmente, mas esses dois podcasts eles são muito bons, trazem cases muito claros de tudo isso que a gente discutiu até agora, tá? Outro legal também que eu acho é o canal da Y Combinator, que tem no YouTube, beleza? Esse aqui é um canal de animação, que também é curioso, fala mais sobre ciência, mas alguns conceitos bacanas também para às vezes botar a cabeça para explodir. E como alguém comentou, para conseguir fazer isso aqui, ó, esse processo, é a criatividade. Sejam criativos na hora de desenvolver o protótipo de vocês, para vocês de fato definirem algo que é o menor esforço possível para você ter um aprendizado válido sobre se a solução e o problema que vocês estão desenvolvendo se encaixam ou não, e se vocês podem, o que vocês podem fazer para elas se encaixarem, tá? Beleza? Termino por aqui essa apresentação. Espero que vocês tenham gostado. E muito obrigado. Eu gosto, Thiago.
de dar o exemplo sempre do goleiro de aluguel. Então, eu quero comentar com vocês, não sei se vocês conhecem, tem um aplicativo chamado Goleiro de Aluguel, que é justamente um goleiro, ele era chamado a todo momento para jogar o futebol durante a semana, porque nunca tinha goleiro, e sempre chamavam ele e falavam, viu, goleiro não paga, vem jogar. E ele começou a ver que ele começou a preencher a semana inteira dele, de segunda a segunda, jogando todo dia de graça. Ele falou, peraí, não deve ter só eu de goleiro aqui nessa cidade, então devem ter mais goleiros. Porra, tô vendo um negócio nisso daí. Aí ele começou a fazer no Facebook, ele começou a postar lá, pessoal, quem aqui também é goleiro? Aí apareceu um outro, oh, eu sou goleiro, eu sou goleiro, eu sou goleiro. Aí o que, que ele fez? Ele abriu uma planilha online no Google Drive, onde ele tinha basicamente uma coluna de goleiros com o contato e uma coluna de pessoas que buscavam goleiro. E ele começou a fazer esse cruzamento numa planilha de Google Drive. Então ele foi desenvolvendo essa plataforma dele de como que funcionaria a parte de sou goleiro e eu quero contratar um goleiro para fazer parte do meu time. E de uma forma muito natural, as pessoas iam falando, opa, mas aqui seria legal se você tivesse mais uma coluna com o bairro do goleiro. Porque daí eu sei se ele mora perto daqui, se ele consegue chegar rápido ou não. Aí outra pessoa chegava e falava, pô, mas seria legal ter saber quantas vezes por semana aquele goleiro joga. Enfim, ele foi desenvolvendo essa planilha até o momento que essa planilha ficou perfeita. Todo mundo alimentava, funcionava certinho. Depois de um tempão que ele validou esse negócio dele, o que, que ele fez? Ele transformou num aplicativo de celular. Então, daí ele contratou uma empresa, desenvolveu o aplicativo, mas já tinha certinho exatamente quais eram as funcionalidades. Então, esse modelo de validação que ele usou num protótipo, ele viu uma oportunidade de negócio e ele criou uma planilha de Google Drive online para validar essa solução dela. Então, quando o Thiago fala isso, que é muito mais interessante você validar se aquilo, de fato, tem impacto, se aquilo as pessoas vão aderir, é muito melhor do que você desenvolver um monte de funcionalidade que ninguém vai usar. Imagine que ele tivesse criado um aplicativo já com um botão disso, daquilo, que as pessoas nem usariam. Então, eu gosto de contar essa história porque é um case muito interessante e mostra bem como que você consegue validar uma possível solução que você criou. Quantos gols ele tomou hoje, Ricardo? Perguntou aqui. Ah, não sei, mas ele ganhou bastante, hein? Ele ganhou esse aplicativo, já está no Brasil inteiro, então ele está bem. Olha lá, John Serra, sim, só 2 anos, a pena que existe há 2 anos e meio, mais ou menos, esse é o tempo que a gente começou a operar, a gente já pivotou muito, a gente pivota praticamente o tempo inteiro, não só produto, né? Várias óticas do negócio, a gente está o tempo inteiro mudando e procurando melhorar, às vezes a gente melhora, às vezes a gente piora, é uma dinâmica interessante, tá? DARF é justamente, exatamente, D-A-R-F, é um trabalho braçal chato hoje em dia, e principalmente empresas menores que fazem isso manualmente, acaba sendo um pouco pior, e é natural, às vezes, esquecer de pagar alguma e isso, de alguma forma, impactar o negócio, tá? Mandem perguntas, galera, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que eu possa pegar. Documento de arrecadação de receitas federais, olha aqui, eu não sabia disso. Obrigado, Fábio Murilo. DARF, para quem não sabe, é Documento de Arrecadação de Receitas Federais. Muito obrigado. Nunca vou esquecer disso, cara, porque eu era curiosíssimo para saber o que era o nome. Obrigado. Vamos ver o que mais que tem aqui. Eu tinha visto uma do Mentor Santana. Cara, Mentor Santana... Cara, peça um feedback do Mentor Santana. Mentor Santana, ele é uma entidade dos hackathons do Brasil, cara. Esse cara é um cara fera. Então, conversem com o Mentor Santana. Liberdade, liberdade poética para ser feio. Vou usar essa para a vida. Sim, protótipo tem liberdade poética para ser feio. Ninguém se ele funcionar, ele pode ser feião, não tem problema. Ninguém vai se preocupar muito com isso, tá? Perguntas. Eu sei que eu dei uma corrida aqui. Aqui, ó, John Serra quer saber. Me explica o termo pivotar. Quem perguntou? John Serra. John Serra, boa. Pivotar. O que, que é pivotar, cara? Pivotar, ele vem do conceito do basquete, de você... para quem joga basquete, vai ficar mais fácil entender. Mas quando você bate bola e você para, você não pode mais andar. Daí você tem um pé que é o pivô, que você não pode tirar ele do chão, tá? Então,
o conceito de pivotar é basicamente você tá mudando características do teu negócio ou do teu produto, mas que de alguma forma elas estão conectadas com alguma base sólida que não se mexe, tá? Então, por exemplo, Panic Lobster, a gente continua trabalhando com... A gente sempre trabalhou com processos relacionados à comunicação, tá? No final do dia, quando a gente pegar e passar todo esse conteúdo para vocês, colocarem tudo isso dentro das entregas, vocês vão pegar esse conteúdo e vão transformar num pitch de 4 minutos. E a gente vai ajudar nesse processo. Então, no final, a gente culmina em comunicação praticamente todos os cenários de produto e aplicação que a gente tem. Tá? Então, o que a gente pivotou? Realidade virtual era difícil vender. Precisamos pivotar e procurar outras formas de vender, porque tem muita fricção de venda aqui. Então, a gente continua oferecendo produtos de comunicação, só que de outra forma. Tá? Então, pivotar é basicamente isso. Você ter um pé plantado no chão e ir mexendo o outro e encontrando novas direções. Tá? E esse manter o pé plantado no chão é basicamente você não mudar drasticamente ou completamente o teu negócio ao ponto de ele não fazer mais sentido e ele ser um novo negócio, tá? Então é basicamente isso. Protótipo da vida, exatamente. Isso aí, John Serra. Uma pergunta que sempre me fazem, até quando tentar a validação de uma startup? Até onde você tiver saco, cara. Essa é a única... Eu acho que é o único limite. Assim, a validação... Quando que um processo de validação termina? O processo de validação termina é quando eles encontram o fit de produto com o mercado, que se fala, né? Que é o product market fit. Que é quando de fato, o teu problema... Aliás, o teu produto, ele é comprado por alguém muito inteligente, tá? O cliente muito inteligente, acreditou em você, implementou o teu produto e passa a usar o teu produto de forma obsessiva e contar o teu produto para outras pessoas que passam a usar o teu produto também, tá? Então, isso é o momento onde, normalmente, você atinge o efeito viral desse produto tecnológico e, a partir desse momento, você tem fit de mercado. As pessoas passam a se interessar pelo teu produto e eles passam a usar. Tecnicamente, até lá, até esse momento, você está validando, tá? Tem casos bem interessantes de produtos, de empresas que conseguiram validar a tese deles em 3 meses, já nasceram validados, e tem contrários, tem empresas que demoraram 6 anos. Uma delas é a Twitch, que é uma plataforma de stream de jogos, né? É tipo um YouTube, mas mais voltado para gamer. Acho que você conhece, Giancarlo. E ela foi uma que demorou 6 anos para conseguir encontrar, para de fato validar a tese que eles estavam procurando, encontrar o público-alvo e de fato tudo funcionar. Tá. Então a validação, até quando vale tentar, até onde você estiver disposto a correr e resolver esse problema. Enquanto você não desistir, né? Quando você não desistir é o máximo. Porque quando você desistir, o produto deixa de existir, né? Validação infinita adiante, é basicamente isso. E tecnicamente você passa a vida inteira validando, porque você vai aumentar o teu produto, né? Você vai encontrar novas teses que você pode desenvolver para tornar o teu produto mais sofisticado. Não fugir da essência do negócio, exato. A Araceli falou aqui, cara, o que é pivotar? É você mudar o negócio, mas sem fugir da essência do negócio, perfeito. Mais alguma coisa? Se não tiver perguntas... Acabei de liberar aqui... Lá no canal, a entrega 3 de prototipagem. É legal que vocês já leiam essas perguntas, tá? Agora vocês vão começar a desenhar o protótipo de vocês. Amanhã cedo a gente vai ter uma live às 10 da manhã para falar sobre ferramentas de prototipagem que pode ajudar vocês nessa construção também. E aí a gente já vai aproveitar também para tirar dúvidas sobre as perguntas dessa entrega que vocês vão fazer de prototipagem, tá? Então, ali vocês vão ver que tem perguntas bem específicas de mapa de produto, de roadmap, de jornada de usuário. Então, leiam, se interem, vejam que vocês têm dúvidas, porque daí amanhã, às 10 da manhã, a gente já está de novo para poder orientar vocês, para vocês conseguirem desenvolver o protótipo de vocês e fazer essa entrega. E procurem não virar à noite, tá? Procurem dormir. Porque cientificamente você vai render melhor, tá? As horas
as horas elas vão ser mais produtivas se você dormir, tá? Então não virem à noite, tentem dormir, durmam, aliás, de forma saudável. A gente tem tempo. Tem tempo, a gente tem um hackathon aí de 5 dias e é legal estar descansado e tal, no final do dia você vai ser mais produtivo. Beleza? Estou. Olha aqui, galera, tem todos os grupos de WhatsApp que vocês criaram, vocês não vão fugir da gente, cara. Exatamente. Água, não se esqueçam de tomar água. Não se esqueçam de tomar água. De se alongar, de olhar um pouco para o horizonte, para poder descansar os olhos, é muito importante. Daqui a pouquinho também a Maria, a nossa colombiana amada, vai estrear um canal também, bem legal ali dentro do Discord, para vocês compartilharem com a gente como é que tá esse sentimento de participar do Hackathon, então... E vamos sortear uns bagulho aí. Não combinei com o time, só pro Giancarlo, que é, pra galera que tá na gringa vai ser mais difícil mandar. Sorteio? A galera da China, né? Tem o pessoal da China, tem tem que colocar uma recomendação aí de limite. Exato. Para as pessoas que estão no Brasil, a gente consegue mandar. Agora, para internacional vai ficar meio difícil. Boa, então como é que a gente vai fazer? A gente vai pegar as pessoas que participaram dessa live e a gente vai sortear na próxima live, é isso? Exato. É, daí a gente vai decidir ainda o que é ali. Vai ser provavelmente algum item da loja da Yubi. Opa! Vou pegar algum item da loja da Yubi e se pá umas canecas da Panic aí também. Aí sim. Beleza? Aí sim, pessoal. Então é isso. Deixa eu ver só se a gente tem mais alguma orientação para passar para vocês. Falando sobre entrega parcial, quem entregou já de ideação, precisou alterar alguma coisa, vocês podem subir de novo o documento, que a gente vai considerar a versão mais recente que vocês enviarem, beleza? Essa dúvida estava surgindo bastante. A Bárbara é do café, ali. Quero chinelo! Quer tudo, que o pessoal quer tudo. Beleza. Ó, chinelo tá lá, beleza. Chinelo é uma delas. Vamos ter chinelo sim. Porque o importante é... Sorteio a DARF. Porra, DARF eu tenho várias. Se vocês quiserem, eu tenho várias DARFs. Só vocês pagarem. Exato. Beleza? Boa. Pessoal, então hoje aí até às 10 da noite a gente tem mentores disponíveis, então podem contar com eles. Tem mentor que está aí empolgadíssimo, que falou, não, mas eu não posso ficar mais tempo, não posso ficar madrugada? Pode, então se tiver mentor online... Pode pedir ajuda dos mentores ali no Discord também. Mas é a recomendação do Thiago, vamos descansar. Então, deu ali as 11 horinhas. Vamos todo mundo descansar, que amanhã a gente já começa 10 horas, tá? Tem nossa live. Já está disponível o link para você se inscrever na live. Vou colar aqui também para vocês já se inscreverem e não perderem essa live de amanhã às 10 horas. Colando aqui para vocês nesse momento no chat, tá ali. É essa? Oi? É com o Léo essa? Com o Léo, aham. Boa. O Léo que vai dar essa live pra gente. E aí a gente também está à disposição para tirar suas dúvidas sobre a entrega. Então vejam a entrega hoje, leiam a entrega e aí amanhã às 10 a gente volta a conversar. Estaremos no Discord aqui até às 11 da noite, então contem com a gente. Quem quiser mentoria ali, é só chamar a organização que a gente está à disposição. Fechou? Fechou, valeu galera. Recados dados. A gente se vê. Boa sorte. Parabéns aí pelo trabalho.